aprendemos a lição! Aprendemos? Babusca, aprendemos! E qual é a lição? Não tocar em alavancas sem consultar o manual antes! Isso! Agora corre, Nilba! Corre! Onde será que esse corredor acaba? Continue correndo, capitão! Estou enviando um SOS com nossas coordenadas para a SS Genivaldi! Tomara que venham resgatar a gente! Nilba! Albert, e agora? Vamos descobrir como se sentem as sardinhas em lata, capitão. Meu camarada desastronauta, encontramos o templo de Sandor. Aff, essa partida não acaba nunca. E aí, nenhuma notícia do capitão e do macaco? Não que eu saiba. Que ideia também. Procurar uma pirâmide perdida usando só um mapa bem ruinzinho achado na Holonet. Aqueles dois não trocariam uma aventura dessas por nada. Eu trocaria tudo isso por um pedaço de torta de brigadeiro. Pela barriga do Jabba, Nilba. Isso são horas de pensar em comida. Mas que não era pra ser uma pirâmide? Sim, e esses símbolos estranhos vão nos ajudar a sair daqui. Então anda logo que eu quero voltar pra nave pro almoço. Capitão, o que você fez? Nada! Eu não mexi em nada! Babusca! Nilba, segundo as informações do mapa, essa estátua reúne todo o conhecimento tecnológico dos Sandóricos, o primeiro povo a viver na Lua Ervilha. Eles moravam aqui embaixo? Sim, viviam no centro da Lua Ervilha. Putz, aqui ninguém vai nos encontrar. E olha que a gente vai ficar sem almoço! Calma, vou tentar usar esse tradutor nos símbolos da parede. E você, caro Capitão Newton Bowski, não toque em mais nada, por favor! E aí? Alguma novidade? É meio confuso. O comunicador diz que o ídolo de Sandor é um tipo de botão liga e desliga. Estranho. Babusca, tive uma ideia! Vamos precisar de um punhado de areia e de sua bolsa! Ah, suas ideias me dão calafrios! Deixa comigo! Tá na cara que isso não vai funcionar. Ô, Laika, para de ver filme, é a sua vez! Isso não deu certo nem no cinema! Capitão, espere! Descobri algo! Viu? Deu errado, eu disse! E agora? O que a gente faz? De acordo com um dos painéis sandóricos que eu traduzi, em uma das paredes há um elevador que pode nos tirar daqui! Corre! Albert, olha isso! Pelas minas do Rei Salomão! O que você está fazendo, capitão? Não posso deixar isso aqui! É de estimação!
O ídolo deu uma saidinha. É só com ele? Era uma espaçonave. Perdemos mais uma chance de sairmos da Lua Ervilha, Capitão. É, mas pelo menos a gente não vai perder a hora do almoço, né? Ai. E nem o meu chapéu. Ah! Pessoal, o almoço tá na mesa. Ai, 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 ai. O Primo e o Albert vão encontrar a comida fria. Vão mesmo. E desliguem esse treco escrito SOS aqui antes de saírem. Uia! Um pedido de socorro do Albert. Aconteceu algo com eles. Precisamos organizar um resgate imediatamente. Ah, pode dispensar o resgate. Primo? Albert? O que aconteceu? No almoço a gente conta! Foi isso! Ah, tá! Você e o Albert descobriram um templo perdido, que na verdade era uma pirâmide, que na verdade era uma espaçonave. E vocês deixaram todo o conhecimento de uma civilização se perder por causa de um chapéu? E ainda estragaram outra chance de voltarmos para casa? Mais ou menos. Não foi, Albert. Mas... Conta outra, vai. Você precisa parar de ver filme de aventura até altas horas da noite, né, primo? Ou devo dizer, Indinilba Jones. E aí, gostou do vídeo? Então, se inscreve no canal, clica no joinha pra curtir e não esquece de deixar um comentário pra gente saber como é que estão as coisas aí na Terra. Até a próxima transmissão, pessoal! Eu sou o Capitão Nilba! Câmbio e Vapusca!